É uma pousada isso aí, é, amigo? Onde é que fica aí? Manda Ei, localização. meu filho, essa casa aqui tem 7 piscinas. Vamos agir aqui numa resenha, boy. Ei, diga aí, essa casa não tem rio, não? Um rio que dá pra Nossa! pescar? Tá lazer, pô? Tá podendo aqui sair do ponto? Tá lazer? Turma do pagode tá. Esse celular aqui é muito moderno, rapaziada. Sou acostumado com Nokia tijolão. Fachada bonita, hein? Ei, cancela o rolê, galera. A mansão tem dono. Miou, então, miou. Aí é foda, pô, aí é foda. Rapaz, eu encontrei um canto aqui que é arejado, viu? Aqui passa um ventinho bom. Posso falar? O gato net aqui tá mais que sendo vigiado, demorou? Vou até, mano, acender um cigarrinho aqui em cima do gato net. Será que dá B.O.? É a boa. Não é possível.